paz, amor e alegria. E este ano, o prefeito Gadiel Gonçalves, o vice-prefeito Saul Maciel, está fazendo o melhor carnaval que São Benedito já viu. Irão passar por este palco 12 bandas para levar os 5 dias de benevolia em São Benedito. Galera dos camarotes, que daqui a pouquinho com certeza vão estar presentes, queremos agradecer a todos que colaboraram conosco, agradecer a Polícia Militar do Estado do Ceará, que está presente no evento, agradecer a Segurança Especializada, agradecer a Prefeitura Municipal, a Saúde, a Cultura, a todas as secretarias que nos ajudaram na realização desse evento, e quero agradecer em especial a todos os foliões que vieram a brilhantar essa primeira noite do Benefolim São Benedito. Mas eu faço um pedido em nome da coordenação: nos ajudem, está proibido qualquer tipo. Com vocês, banda Outros Toques.
A lua te dá chama fez careta. O teu lado é tudo mais do seu planeta. Alembrando grandes carnavais, Pelé Folia, maior carnaval do Ceará. Tem uma consagração. A lua te dá jando pescadita. Porque mulata tu não és desse planeta. O teu cabelo não nega mulata. Que és mulata. Mas como a cor não pega mulata. Mulata eu quero ser meu amor. O teu cabelo não nega mulata. Que és mulata. Mas como a cor não nega mulata. Olá, da nossa nova caiu no rale gale e só pra ela. Passa nova, caiu no rale gale e só pra ela. Passarela, a mulata está cheia de fio-fio. Eu estou amando as loiras e as morenas do Brasil. O lado da passa nova, caiu no rale gale e só pra ela. Na passarela, o lado da bossa nova caiu no rale gale e só pra ela. Na passarela, a mulata está cheia de fio-fio, esnobando as loiras e as morenas do Brasil. A bossa nova caiu no rale gale e só pra ela. Toma, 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 toma
sapato. Sapato cimento, calça apertada, cabelo pilado, esse cara é transeado. Bicepo twist, essa dança é uma bamba, mas não é de nada, coitado não dança, nem samba. Nada de vidro, tem embalagem pet. Agora o menor é a barra de mar.
entretenimento. A banda do Dezinho. Cadê o Precinho? Joel Tomás. E com vocês, Certo Nós! De Ouro tá tocando, e Joel Tomás. Oi. Terminou comigo e agora quer voltar? Quero, toda hora. Olha o meu dedinho pra você, ó. Você eu nunca vi. Eu quero ver quem tá solteiro e quer beijar na boca. Só cantar assim, João. Dá valor. Vai sofrer, vai chorar. Quando me ver com outra me pedindo pra voltar. Dessa vez não vai dar. Olha, desculpa, pego o ver que eu tô em outra. Vai sofrer, vai chorar. Quando me ver com outra me pedindo pra voltar. Dessa vez não vai dar. Olha, desculpa, pego o ver que eu tô em outra. Pega o meu nome, doí, agora que é doido. Olha o meu dedinho pra você. E tá vindo a roupa e tu ia para a minha boca. Thank you.
roupa pra beijar às 7 da noite. Às 7 na balada, 7 na rua. Às 7 na rua, na balada, gente. Eu começo a voar, sabe? Voou. Tô vivo pra mexer. E a felicidade me encontrou. Thank you.
Água Mineral Serra Grande está com a gente. Eu quero ver que tem as gatinhas da Senhora de São Benedito. Sim. Vai dançar. Meu batera, puxa aquele arrocha gostoso, vai. Repórter aqui, 24 horas do Benevolia 2013. Aqui estamos com um dos organizadores oficiais desse Benevolia, Alisson Aguiar. E aí, o que é que a gente tem aí para os próximos dias? O que é que você está achando aí dessa belíssima festa? É uma dificuldade que nós enfrentamos na gestão passada. O prefeito Gadiel fez de tudo. Deu de tudo de si.
pra poder fazer o melhor carnaval da Zona Norte. 24 horas, Benefolia, com você no ar agora, falando com um dos patrocinadores que ajudou a se realizar essa festa. E aí, o que é que você acha desse Benefolia? O que é que tem de novidade? Fale um pouco aí. Primeiro aqui, Júnior, Bill, Neu do vídeo, parabenizar aqui vocês por mais esse trabalho aqui do Benefolia, dando cobertura total ao evento. Dizer que estamos muito satisfeitos com, após 38 dias de administração, a gente conseguir realizar o Benefolia, já notando assim no primeiro dia, muito bem organizado, e agradecer primeiramente ao prefeito Gadiel por ter dado essa oportunidade, tanto aos foliões de São Benedito, como todos os que vêm das cidades vizinhas, em Fortaleza e demais cidades. É. Também pedir ao povo de São Benedito que receba todo o folião com total povo hospitaleiro como é de São Benedito. Tenho certeza que eles vão receber muito bem esse povo que vem de fora para prestigiar nosso carnaval. O Benefolia, que é um dos maiores carnavais, e com certeza nesse ano ainda vai se destacar muito mais ainda nesse ano. E queria aqui também agradecer a todos os organizadores do Benefolia, todos em geral que contribuíram para hoje nós estarmos aqui, já notando e vendo todo o evento Benefolia muito bem organizado. Então, parabéns para vocês aí e boa cobertura, bom carnaval para nós todos. E é isso aí, com vocês. E é isso aí, Benefolia 2013, repórter 24 horas. Estamos com Lívia de Teresina aqui. Vamos aí perguntar a ela o que, é que ela está achando deste Benefolia, a 17ª edição, o que, é que ela está achando e o que é as expectativas delas para os próximos dias de Benefolia. Ano passado eu vim, foi muito bom, e esse ano a expectativa está bem melhor. É isso aí, tá paquerando muito, namorando? Ainda não, eu cheguei hoje à noite. E é isso aí, isso é Lívia de Teresina para o repórter 24 horas Benefolia. Porta 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Dr. Michel, uma das pessoas que ajudou a organizar este Benefolia. E aí, quais são suas expectativas para esses dias que estão vindo? O que é que você está achando do nosso Benefolia? Em primeiro lugar, eu gostaria até de agradecer ao povo de São Benedito e ao prefeito de São Benedito por essa festa maravilhosa que é o Benefolia. Meus parabéns a São Benedito e a toda a organização. É isso aí, 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Júnior, de onde? Fortaleza, Ceará. Estamos com o Júnior de Fortaleza, Ceará. E aí, o que você está achando do nosso Benefolia? Super tranquilo, muito bom, hein? E aí, já pegando muito gato por aí? Muito... Um aqui, ó. Olha aí, só curtindo, hein? Ah. E aí, quais são as expectativas para os próximos dias aí? Muita paz, muita alegria, muita diversão, hein? É isso aí. E o nosso amigo aqui é? Natanhã, Fortaleza, Ceará. Ah! Primo, irmão, pai, vai. Tudo pra mim, que eu tô adorando. É isso aí. Nosso amigo Natanhã, também de Fortaleza, Ceará, que veio junto com um amigo que tava com a gente agora há pouco. Também tá curtindo o Benefolia 2013. Quais as expectativas aí? Bola. Curtindo muitas gatas. Muita paz, muita gata e muita alegria. É isso aí, 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Isaías Júnior, de onde? De Russas. De Russas, Ceará, curtindo aqui o Benefolia com a gente. Quais são as expectativas aí para esse Benefolia? A repetição de vários anos de sucesso desse carnaval, já faz 14 anos que eu brinco aqui. E todos os anos repito, venho com satisfação, curtir esse clima da serra e esse povo aconchegante, acolhedor. Carnaval em paz, as bandas boas, então as expectativas são as melhores shows aqui da Serra. Estamos aqui com Lucena Filho, que mesmo de São Benedito, curtindo o carnaval com a gente. Aí 2013 aqui em São Benedito, aqui na Serra da Ibiapaba não tem carnaval melhor. São Benedito sempre foi e sempre será o melhor carnaval aqui na Serra da Ibiapaba. Contamos com toda a participação de todo mundo aqui, e o pessoal venha de fora pra cá, pode vir. Que aqui o bicho vai pegar. Aqui é que é o carnaval da Ibiapaba. Aqui em São Benedito é que faz acontecer. São Benedito é show. Carnaval aqui, show de bola. E é isso aí, tivemos com 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Edson, daqui mesmo de São Benedito. E aí, quais são suas expectativas para este carnaval, para esse Benefolia 2013?
Bom, as expectativas são as melhores possíveis. Toda a galera da região do Piauí, do Baixo Acaraú, pessoal de Nova Rússia, de Poeiras, estão marcando presença em peso. E graças a Deus, a administração, rumo novo com a conta do povo, tem feito o maior esforço para, mesmo com toda a dificuldade, conseguiu colocar essa grande festa em frente. E todo mundo está de parabéns, inclusive a organização está de parabéns para a administração. E aí, como é que tá? Tá namorando muito? Tá pegando? Tá casado? Tá curtindo? Bom, a esposa tá em casa, eu queria mandar um beijo pra ela. Te amo, meu amor, te amo, meus filhos. E, acima de tudo, benefolia no coração e respeito, paz, saúde e amizade pra todos nós. E é isso aí, como podemos ver, tem gente casada, tem gente solteiro, tem gente enrolada. Isso é benefolia 2013. Repórter 24 horas. Repórter 24 horas, Benefolia 2013 com você. Estamos com o Rafael aqui de Teresina. E aí, quais são suas expectativas para este Benefolia? Rapaz, é a primeira vez que eu passo o carnaval aqui. Peguei uma japonesa, que linda, cara. Pega ninguém. E a expectativa é as melhores possíveis. Primeira vez, de cara, gostei logo. É isso aí, pegando muitas gatas. O que é que você tá achando da mulherada aí? Lindas, as serenças são lindas, cara. E o carnaval aqui, a tendência é cada vez melhorar, cada vez ano mais. Cada vez melhorar mais. Primeiro ano que passa aqui, é? Primeiro ano. E as expectativas pros próximos dias aí? Cara, são as melhores possíveis, pô. Se o primeiro dia foi assim, imagine amanhã, domingo, segunda-feira. Aí mulher gata, pô. Cearense é mulher gata. E é isso aí, repórter 24 horas, Benefolia 2013. É nóis, é nóis. Repórter 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com a Vanessa, aqui mesmo de São Benedito. E aí, diga aí, o que é que você tá aí de expectativas pra este Benefolia? E aí, Japaquera, 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Lucas de Frecheirinha. Vem curtir o Benefolia com a gente aí. E aí, quais são as expectativas para este Benefolia 2013? Muita mulher, velho. Muita mulher, muita posição. Muita posição. Muita cachaça, velho. Tá muito bem. É muita cana! Cana! É muita cana, porra! É isso aí! Repórter 24 horas, Benefolia 2013. Repórter 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Reginaldo de Sobral, não é isso? É isso mesmo. Estamos com o Reginaldo de Sobral aqui, curtindo aí a prévia do Benefolia. E aí, o que, é que você tá achando da prévia do Benefolia? Rapaz, está muito bom. É uma coisa que eu não esperava. Tá uma coisa de louco. Benefolia é tradição. É muito bom. Você que mora fora, vem pro Benefolia e aproveite o melhor que tem na Serra Grande. É Benefolia! E aí, Reginaldo? Me diga agora. Repórter 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com a Laís de Teresina. E aí, como é que você tá achando aí dessa prévia do Benefolia, com esses paredões, esses shows maravilhosos que estão acontecendo aí? Rapaz, só pelo começo, amanhã no carnaval vai ser maravilhoso, porque só essa prévia já tá maravilhosa. Eu vi lá de Teresina e tá valendo a pena, viu? É isso aí. Repórter 24 horas, Benefolia 2013. Estamos aqui com o Jonas de Sobral, que veio curtir aqui o Benefolia com a gente. Me diga aí o que, é que você está achando dessa prévia que está acontecendo hoje do Benefolia. Carnaval muito bom, muitas gatas, muita menina bonita, a mulher que está apaixonando. Repórter 24 horas, Benefolia 2013. Estamos com a Jaqueline aqui mesmo de São Benedito. Não é isso, Jaqueline? Isso mesmo. O que, é que você está achando dessa prévia de carnaval que está tendo aí? Olha, foi realmente o melhor carnaval da cidade. E não tem nenhum carnaval melhor do que o da Serra de Viapava em São Benedito, lógico, com o nosso prefeito Gadiel. Todos sabemos da dificuldade que o nosso prefeito e fazer um belíssimo carnaval desse. Muitos foliões chegando hoje, todo mundo aproveitando.